aceita Jesus Cristo como seu Senhor e Salvador pessoal e deseja viver um relacionamento verdadeiro com Ele? Vocês aceitam o ensinamento da palavra do Senhor, tais expresso na declaração de crenças fundamentais da Igreja Adventista do Sétimo Dia e se comprometem pela graça de Deus a viver em harmonia com esses ensinos? Você deseja ser batizado como expressão de sua fé em Jesus Cristo para ser aceito na comunhão da Igreja Adventista do Sétimo Dia e deseja apoiar a Igreja em sua missão como fiel autônomo mediante sua influência pessoal nos dízimos, nas ofertas e uma vida de serviço ao Senhor? Vocês aceitam que o sétimo dia da semana é o sábado, memorial da criação, e deve ser observado por todas as pessoas que têm um íntimo comunhão com Deus e por todas as pessoas que querem viver eternamente com o Senhor? Quantos estão felizes com a mão e a salvação cozinha? Vocês agora vão passar por aí, ó. Pode esperar na sala pastoral para mandar as sequências. Programação. Deixa. Reverência. Deixa eu explicar aqui uma coisa que eu não tinha explicado para a igreja, não concernente a minha fala aqui do momento. Veja, aqui não necessariamente a gente precisa orar pela pessoa que vai se batizar, mas a gente faz uma declaração pública, tá? Momento. Tá? Essa declaração ela pode ser de olhos abertos. Tá? Mas eu, às vezes eu oro, também não tem problema. Tá? Mas o que a igreja recomenda é a declaração, tá bom? Então vamos lá, eu vou orar, vocês fechem os olhos. Oremos. Grande nos Deus, é deixar a tua filha Rosana. Desejando que o seu nome será escrito no livro da vida, Pai, para perdoar os seus pecados. E o batismo do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A mãe e o filho, como é o nome? Mateus, olha aí, a bênção, né? Se tornou. Santo Deus, aqui está teu filho, Júnior, pai, reconhecendo que o melhor lugar é os teus pés, é do meu lado. Eu rebatizo ele, pai, para perdão dos seus pecados e para que o seu nome continue no livro da vida. Faço isso em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.
Grande aos Deus, a gente está no ponto cardinal. Neste momento, o Pai, que a gente sonha também, ele se batizado. Eu vou fazer isso para perdão dos seus pecados, para que o seu nome seja escrito no livro da vida, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Através dos teus filhos, dos teus líderes,
dos professores. Recompensa cada um deles, Pai, com as tuas bênçãos. Abençoa cada família aqui representada. Nós oramos em nome de Jesus. Amém.